pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E como vocês estão? Vocês estão firme no golpe ou não? Olha aí, pô. Vamos começar a nossa colheita. Aqui, pra quem lembra, foi o nosso dia de campo, né? Tava os stands aqui. Finalmente, após aí 2 dias de chuva. Pois é, pessoal, choveu. Nós, ó, tá molhado, ó, solo. Nós vamos começar a nossa colheita com fé em Deus. Espero que vai dar tudo certo. O pessoal da John Deere tá aí. O Rodrigão, o Bender, tá lá, ó, no piloto. Eu vim, trouxe ela até a lavoura, engatamos a plataforma, vocês acompanharam. Agora a gente vai começar realmente a colheita. E para começar essa colheita, nós vamos regular a máquina primeiro. Ela chegou, ela tava para amigo, mudaram para soja. Agora vai ter umas regulagens lá dentro. A gente vai acompanhar junto com o Bender, tá? Já vai deixando o like, já vai deixando o comentário. E vamos ver se a máquina vai dar prova. Tamo junto. Vamos então, finalmente, senhor Bender. Depois de 2 dias de chuva. Choveu, turma. E nós querendo colher, né? Pessoal da fábrica aí. Senhor Bender. Rodrigo Bender. Dando aquele suporte pra nós. Pra quem acompanhou o último vídeo, vídeo de review. E agora ele tá editando lá, ó, colocando nosso nome na fazenda. Ó, Agro Pirobon. Você viu nos stories, né? Obrigado. Ele tá lá configurando, tá, pessoal? Nome e tal. O que você vai configurar aí agora, Bender? Vou configurar o deslocamento, a posição do receptor. Tá. Pra que a máquina, toda a configuração de plataforma e tal, saiba exatamente onde que ela tá. É, onde tá lá na posição. Certo, top, pessoal. Aí, galera, ó, tamo colhendo, né? Ainda não soltamos a colheita, vamos dizer assim, né? Estamos aqui regulando a máquina. Então, o Bender para, dá uma olhada, vê a questão do sensor daqui. E é isso aí. Assim que tiver tudo meio regular, a gente fala. Estamos vendo a abertura de côncavo, estamos vendo a velocidade da trilha. Estamos vendo velocidade de ventilador, né? Vamos mexendo e analisando, fazendo as contas. Próximo a gente parar para a gente fazer as contas, eu vou mostrar para vocês certinho. Olha a soja como está aqui. Bonito, né? Tá bonito, valeu. Olha, eu sei que daqui a pouco já está meio graneleiro. Olha isso, galera. Ó, tá saindo mais limpo agora. Só já mais seco. É. Estamos tentando chegar na perfeição, viu, André? Acho que tá gravando muito fora. Não, o sensor não. Só tá conferindo lá. Melhorou pra caramba, hein? Caralho. Hã? Mais um aqui só. Já deu 1 metro. Já deu 1 metro já. Conta aí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Daqui tá dando 19, 20? 21, 19. É? Eu acho que se a gente. É o cara da perfeição, né? Se a gente dá mais uma reduzidinha, alguma coisinha lá, a gente chega num negócio melhor. A gente tava contando, tava dando, deu 21 a primeira, 19 a segunda, agora deu 13. A gente tá regulando. Tava dando 0.04 de perfeição. Depois eu vou fazer a conta pro pessoal ver aqui. Galera, ó, tá um pouco sujo, tá? É a primeira, né? A gente vai acabar de regular ela lá, tá? Uma vagem verde por causa das bordaduras. Aí agora a gente vai acabar de regular ela, vai dar tudo certo. Bora lá terminar de regular. É a primeira vez que vai colher na base larga que a gente fez, mano. Thank you.
pessoal. Ó o nosso base larga funcionando aí. Primeira vez colhendo o base larga nosso aí. Olha que top. Antes a gente não plantou, ano passado a gente não plantou aí. Né? Isso aí. Primeira vez colhendo no base larga, pessoal. Olha que top. Show de bola. Essa parte não passar de 90 sacos, eu não chamo o João Corobão. Rapaz do céu. Olha aí, pessoal. Olha essa soja, galera. Meu Deus. Ah, vou falar pro Rodrigo aqui, pro Bender. Bender, acho que tá até acostumado a ver soja desse jeito, né? É, lá no Mato Grosso, em Goiás, é comum, né? Mas aqui em São Paulo, cara, eu tô admirado. Não acompanho muito essa região, não. Mas aqui em São Paulo é de se admirar o tamanho de soja, hein, cara? Produtividade top. E de falar da... Só tem cana em volta. E se falar pra você que é o segundo... Que é o segundo ano que eu planto sozinho minha soja. Eu acredito, cara. A cana, ela dá uma boa palhada, né? Então ajuda a aumentar a produtividade. Sim. Mas, cara, top mesmo a região aí. Então, até me arrepia, cara. Galera, a gente nem colheu os 3 hectares primeiro, não deu nem 3 hectares ainda que colhei. A gente já descarregou quantos? 4, foi 3 vezes, né? 3. 3 carretas. 3 tanque graneleiro descarregado. Cada tanque, um não foi tão cheio, mas cada tanque em volta uns 90 sacos mais ou menos. Galerinha, é o seguinte, ó. Uma pausa rápida na colheita para agradecer aqui o Rodrigão e a Adriele por estar presente hoje. Hoje é um sábado, tá, pessoal? E sábado só nós que trabalha, o pessoal não trabalha. Aliás, trabalha, né? Trabalho. Né? Vem na lavoura, mas... O agro não para, né? O agro não para. Mas não é obrigação deles estar aqui, eles estão aqui por causa da demonstração da colheita dele e por a gente estar colhendo nossa soja. Então fizeram essa força, então agradecer. Pela parceria aí, né? Show. A gente conhece um pouco de máquina, vocês já sabem. E o Rodrigão e a Adriele veio aqui. Não, vamos lá. Não tem problema que é final de semana. A gente vai ajudar. E agora, acho que agora eu tô apto, né? Tá, tá aprovado já. Tá pronto. Tá dando show. Então é isso aí, ó. Depois eles vão vir aí pra nós fazer um churrasquinho. Aí vocês vão acompanhar alguma coisa por aí. Tamo junto. Obrigado, gente. Obrigado.
Yeah.